Você quer construir showframe, você já está decidido a construir showframe, mas você está na dúvida. Cara, será que a prefeitura vai deixar eu construir? Será que o condomínio que eu moro, sei lá, um Alphaville que é chato? Alphaville é chato, não vem não. Vai deixar eu construir? Como é que é isso? Vamos lá, se você não me conhece, eu sou Helena Rodrigues, conhecida como Dama do Gesso. Tem alunos em todo o Brasil, sabe o que é todo o Brasil? E já construí também, nossa, em cada lugar que você não vai acreditar, misericórdia. Eu fui pra tudo quanto é canto, você não duvide. Eu tenho cada história, menino. Cada história que você não vai acreditar. Eu também. E é o seguinte, o que eu posso te falar? Como é que você aprova um projeto na prefeitura? Varia de prefeitura para prefeitura, né? Tem prefeitura que pede só o arquitetônico, tem a prefeitura que pede o arquitetônico executivo, tem a arquitetura que pede o estrutural, tem a arquitetura que pede a fundação. O steel frame você vai fazer igual, você vai entregar o que a prefeitura exigir. Se for só arquitetura, vai entregar só arquitetura. Se for arquitetura com estrutura, você entrega arquitetura, entrega a estrutura de steel frame. Se pedir memória de cálculo, você vai entregar memória de cálculo. Você vai aprovar como se fosse qualquer outro tipo de sistema. Não tem nenhum quê a mais. Não tem nada mais que você precisa. Você vai entregar os documentos que eles precisam. E se eles não pedirem nada, você não vai entregar nada. Você vai construir. É, tá bom. Mesma coisa acontece no condomínio. Você vai entregar os documentos que o condomínio pedir. Ah, Helena, o condomínio está pedindo uma memória de cálculo. Beleza, você vai pegar um engenheiro que calculou sua estrutura, porque vamos ter um engenheiro calculando sua estrutura, né? Você vai falar com o engenheiro. Engenheiro, usa uma memória de cálculo. Ele vai pegar e vai entregar uma memória de cálculo. O processo de aprovação é igual a qualquer tipo de obra. O que você tem que tirar dessa cabeça? Não é porque você está construindo com steel frame que você é um ET de Varginha. Então, uma pessoa é o contrário, é mais evoluída. Você é mais inteligente do que as demais que continuam batendo cabeça, construindo com tijolo. Não tem cabimento. A gente continua usando aquelas escoras de madeira, gente, pelo menos, aquela sujeira, aquela bagunça, aquela coisa que não acaba nunca. Que vive estourando orçamento, que vive estourando prazo. Não tem cabimento. É verdade. André, você é um ser mais evoluído. Entenda, o processo de aprovação é igual. E eu falo isso com propriedade, porque eu falo com os meus alunos o tempo todo. Financiamento de banco. Também vai pegar financiamento de banco normal. Só a caixa que exige que você tenha lá uma DATEC. Ou então que siga a norma aqui, a norma de montagem. Fora isso, normal, como qualquer outro tipo de obra, como qualquer outro tipo de projeto. Se você gostou também, vou te dar outra dica. Acompanha a gente no site damadogesso.com.br. Lá dentro tem um blog com diversos artigos e diversos conteúdos diferentes como esse, que podem te ajudar e te orientar na hora que você for fazer sua aprovação. Ah, Helena, estão pedindo coisas que eu não sei. Procura lá que a gente tem, ou então procura aqui no YouTube. São mais de 500 vídeos pra você acompanhar e tirar suas dúvidas, tá certo? Não deixa de dar aquele joinha, não deixa de deixar nos comentários se você não gostou, não deixa de compartilhar com seus amigos. Se você não tá inscrito, se inscreva agora!